E chamamos agora para coordenar a próxima palestra, Carlos Eduardo Domingues, engenheiro civil, vice-presidente da ABENC Nacional, vice-presidente da ABENC Pará, diretor financeiro da Mútua Pará. E é coordenador e professor de pós-graduação do curso de avaliações e perícias de engenharia. Para dar prosseguimento ao nosso congresso, teremos agora o nosso palestrante, será o engenheiro civil Luiz Fernando Carvalho Moeller, mais conhecido como Chulipa, que é exatamente aqui desse estado e um dos melhores professores do Brasil na área da palestra que ele vai apresentar agora, que trata-se exatamente de planta de valores genéricos. Para quem é estudante, eu sei que tem muitos estudantes aqui, vocês vão conseguir sair da faculdade sem ter visto isso. É um dos milagres do nosso sistema, do nosso Ministério da Educação, onde nós nos formamos com a atribuição de fazer algumas coisas que não vimos, nós não vamos ver na faculdade tão cedo, mas podemos fazer. E somos totalmente despreparados para fazer isso quando saímos da faculdade. Então, é um dos contrapontos, um dos contrassensos do nosso sistema, exatamente isso. Nós saímos a contribuição e não sabemos fazer. E vocês vão ver que o professor Chulipa, dentro dessa área, já deu aula em todos os estados do Brasil, pertence aos quadros do IBAP, dá aula constantemente sobre essa área de planta de valores genéricos, que é uma área em que as prefeituras precisam de ter planta de valores para poder cobrar os seus tributos. E como é que você faz uma planta de uma cidade para cobrar os tributos? Como é feito isso? Então, exatamente, é uma técnica, poucos no Brasil usam essa técnica, sabem fazer essa técnica, e o nosso professor Chulipa aqui é um dos mais capacitados e um dos mais chamados pelas prefeituras do país para fazer esse tipo de serviço. Tive o prazer de ele ter sido meu professor. Hoje eu sou o coordenador de curso de pós-graduação nessa área, onde ele é um dos nossos instrutores. Então, esse jovem rapaz que está aqui do meu lado, mestrado, doutorado, especialização na área de avaliações e perícias, aceitou o nosso convite exatamente para expor a vocês uma coisa que faz parte da nossa vida da engenharia, mas que provavelmente 90% dos que estão aqui, ou até mais de 90%, não tem conhecimento de como é que se usa essa ferramenta. Então, mestre, obrigado pelos seus ensinamentos que eu tive, muitos que estão aqui eu já vi, que foram seus alunos, tá? Por ter recebido esse convite e aceitado de bom agrado, de bom coração. Eu sei que essa disciplina que você ministra e essa área que você trabalha é uma das paixões da sua vida, você vive para isso. E passe para os nossos colegas um pouco da sua experiência para que eles possam ver que existem outras coisas que não é só construção na área de engenharia civil. Existem outros campos para nós trabalharmos, esse é um deles, desconhecido, mas vocês vão ter uma ideia de como é que funciona. E quem quiser se aprofundar depois, se interessar, nós temos aí vários cursos de pós-graduação nessa área no Brasil. E vocês procurem saber o que é melhor para vocês fazerem e trabalhar nessa área. E só para vocês terem uma ideia, só aqui no Rio Grande do Sul, a faculdade que eu represento, que eu sou coordenador, já abriu 8 turmas de avaliações e perícias de engenharia, só aqui em Porto Alegre. Tá? Então, vocês veem como é interessante a área e nós, às vezes, não temos conhecimento que tem esta área para nós trabalharmos. Então, professor Luiz Fernando Chulipa, a plateia é sua, a casa é sua e obrigado por estar aqui. Bom, acho que aqui. Esquece aí mesmo, acho que eu quero esse teu aqui, é mais fácil. Alô. Então, boa tarde a todos. Aproveitar que hoje é o dia do amigo, né? Saudar esse dia, nessa figura do Carlos Eduardo. É muito bom ter amigos. Então, esse é um dos que a profissão me proporcionou. Conheci algumas figuras interessantes na vida profissional, esse Carlos Eduardo, paraense, adotado aí, gaúcho,
E muito bom. Esse assunto que eu vou falar para vocês provavelmente seja de desconhecimento geral. Eu também já fui engenheiro, eu sou formado na URGS em 76, e a primeira coisa que eu fiz foi algumas casas e tal, mas diferente de Mateus, Mateus na Bíblia, né, é um tributador que se converte e vira apóstolo. Eu sou Mateus a menos um. Eu sou um engenheiro que lá pelas tantas me converto e viro tributador. E é exatamente sobre isso que eu vou falar para vocês, sobre planta de valores e da importância do engenheiro nesta área. E principalmente porque essa matéria é sonegada nos cursos de engenharia e arquitetura no Brasil. Ou seja, é uma área importantíssima, que tem muito a ver com a nossa participação e que as prefeituras que recebem grande parte dos engenheiros recém-formados de engenharia pelo Brasil afora, esses profissionais não exercem essa atividade. Uma coisa que eu quero chamar a atenção, que a avaliação é uma arte que está prevista na lei 5.194, ou seja, como uma atividade exclusiva de engenheiros e arquitetos, e, na verdade, nós não temos formação nenhuma nessa área, né? Ou seja, me parece uma grande bobagem essa lei 5.194, porque reservar mercado para quem não entende da matéria realmente não tem o menor sentido. O que aconteceu é que essa área foi crescendo, né, em termos de qualidade e tudo mais, e a gente foi formando uma matéria chamada engenharia de avaliações. Essa engenharia de avaliações, ela hoje é quase uma especialidade, nós temos vários cursos de especialização no Brasil, e ela recebe aí, absorve aí uma grande quantidade de profissionais. A avaliação é uma área da engenharia que não trinca, não racha, não dá goteira, mas ela exige aí conhecimentos, ou seja, a nossa grande defesa de reserva de mercado, eu diria, é exatamente a lei de o Código Tributário, o Código de Defesa do Consumidor. Ou seja, o Código de Defesa do Consumidor diz lá no artigo 39 que tu não pode fornecer produtos ou serviços fora de norma. E nós temos uma norma de avaliações brasileiras que é bastante complexa, bastante abrangente, e a 14.653, que é a nossa norma de avaliações de bens, ela vem sendo revisada aí permanentemente pelos IBAPs nacionais, em conjunto com a BNT. Então, o que eu vou falar para vocês agora é exatamente um pouco de avaliação e um pouco de avaliação tributária, né, que é este mercado que está completamente virgem aí no Brasil e que a gente tem batalhado e incluído essa matéria nos cursos de avaliações e de pós-graduação de avaliações e perícias no Brasil inteiro. Então, eu vou começar do jeito que a gente começa. Deixa eu ver se é aqui mesmo. É aqui que... Como é que funciona aqui? É para lá? Aqui, né? A gente começa desse jeito aí. É assim que a mãe da gente diz que é muito bonitinho. Na verdade, agora sim começamos, né? Esses somos nós, a gente não se viu, mas vimos nossos filhos e alguns colegas, os netos, e a mãe acha bonitinho, a gente é feio pra cacete, né? É um horror. E essa criança que está aí, que somos nós, no momento que ela nasce, e não interessa muito esse assunto não é muito, muito interessante de ser abordado, mas essa criança tem uma certeza absoluta, que é a morte, né? Se ela vai viver um dia 50 ou 100 anos, isso vai variar de cada um,
mas a certeza absoluta da vida é a morte. Ou seja, o melhor médico da tua cidade, provavelmente que a consulta deve custar aí muito cara, por meia hora, esse cara não garante não morte. Não existe não morte. Existe, talvez, uma boa morte. E esses caras que conseguem a boa morte, eles cobram caro e são especializados. Um cuida de joelho, outro cuida de coração, outro cuida de pulmão. Ou seja, se estuda muito para não morte. Não existe a não morte. Se estuda muito para boa morte, no máximo. Outra certeza absoluta dessa criança é... Essa é mais nervosa, por isso que ela demora para aparecer. Não sei por que está aqui. É aí para cima que eu monto esse negócio? Esse coisinho aqui é para cima? O meu coisa tá com pilha, mas não está com... E aqui, né? Oh. Não, voltou, passou aqui. A segunda certeza da vida é pagar impostos. As duas certezas da vida, morrer e pagar impostos. Né? Ou seja, na primeira, não tem não morte e se estuda muito para ter uma boa morte. Na segunda, a gente é muito amador. E especialmente as prefeituras que têm um imposto da propriedade, que é um imposto que nos diz muito respeito, elas sabem muito pouco de impostos. E principalmente nós, engenheiros, sabemos quase nada de impostos. Esse é um dos problemas mais sérios que a gente tem da nossa formação, é exatamente esse esquecimento da parte tributária. Né? Embora todo engenheiro vá construir uma propriedade, e essa propriedade certamente será tributada. Então, o que a gente fez aí nesses anos todos, nesses últimos 40 anos de vida profissional, foi exatamente andar por esse caminho, que é um caminho do meio entre a área tributária e a área de engenharia. Ou seja, na verdade, eu tenho esse exemplo em casa, eu tenho dois filhos, eu tenho um filho advogado e uma filha engenheira, e embora a origem dos dois seja a mesma, e tenha estudado no mesmo colégio, e tudo igual, são completamente diferentes em raciocínios. O advogado foge da matemática como o diabo da cruz, e a filha foge da parte legal como o diabo da cruz. E essa área tributária, né, essa engenharia tributária, eu diria assim, ela é exatamente esse sendeiro do meio que tu pega conhecimentos matemáticos com conhecimentos tributários. E a coisa boa para o engenheiro é que essa parte tributária é do tributo real. E o tributo real é cartesiano, né? Ou seja, é o direito real, é a base real, o engenheiro consegue perceber isso facilmente. O engenheiro tem dificuldade é quando direito penal, 2 mais 2 não é 4, às vezes é 5, às vezes é 3. Esse é um problema sério para nós. Agora, o direito tributário, que é baseado na verdade real, é bastante fácil para nós e é isto que a gente caminhou, né? Ou seja, nessa área matemática que o direito é muito falho e a gente conseguiu trabalhar nessa história. E como aqui não tem também não imposto, né, não existe não Estado, aliás, no Brasil nós tivemos uma experiência de não Estado em Vitória por poucos dias e eu dei aula recentemente em Vitória e os alunos me disseram que a experiência é das piores possíveis, a gente não ter o Estado. Muito complicado mesmo. Então, da mesma forma que o médico nos garante, no máximo, uma boa morte, o que a gente tem que buscar é o bom imposto. E o bom imposto está associado à palavra igualdade. E essa definição de igualdade aí é, para mim, a melhor definição que existe de igualdade, pelo menos as que eu li e eu pesquisei muito em cima delas. E ele diz lá que igualdade consiste em tratar desigualmente os desiguais. Eu tenho a impressão que ele podia terminar a frase aqui, botar um ponto aqui. Talvez o cara que escreveu isso pensasse que um dia teria engenheiros e que seria um espaço para engenheiro trabalhar. E aí ele botou, na medida que se desigualam. Quer dizer, a frase ficou mais completa ainda, porque na medida de quer dizer proporção. Né? Proporção é matemática e esse é um assunto que nos interessa e nos é bastante íntimo, né? Ou seja, a proporção, a regra de três. E quem falou isso foi Pitágoras, e ele disse isso no ano 350 a.C. Ou seja, de lá para cá, nenhuma definição
chegou melhor do que essa, pelo menos que eu tenha lido. Eu tenho a impressão, aliás, eu tenho sérias dúvidas que Pitágoras foi também o responsável pela morte deste cara aí. Independente da fé de qualquer um, as acusações de Jesus Cristo eram duas, né? A primeira era dizer-se Messias rei, e ele nunca disse, ele era rei dos judeus e não rei dos romanos, e essa, inclusive, ficou grifada na cruz. E a segunda é impedir o pagamento de tributo a César. Na verdade, eu acho que aí vem a influência de Aristóteles, porque haviam dois tributos naquela época, o tributo da Igreja e o tributo de Roma. E o de Roma, ele mesmo disse, dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus, essa é a frase famosa, e ele paga lá na beira do rio, quando os pescadores vêm de uma pesca, e talvez seja o primeiro milagre de Jesus, né, que ele manda tirar do peixe um ciclo, que era a moeda daquela época, né? Ou seja, pagando o tributo de Roma. E o problema de Jesus Cristo é que o imposto da Igreja, cada judeu pagava 5 ciclos por ano, não importando se fosse rico ou se fosse pobre. Cada judeu com mais de 20 anos pagava 5 ciclos por ano. Isso era tratar igualmente os desiguais, ou seja, desigualdade, né? E é exatamente essa frase, essa inspiração de Aristóteles é que nos dá esse conceito de igualdade aí. Às vezes, igualdade, é preciso olhar muito bem o tratamento igual. O tratamento igual pode produzir desigualdade, né? Eu acho que essas duas figuras aí falam por si só nesse conceito de igualdade. Igualdade, na verdade, é tratar desigualmente os desiguais. Esse é que eu queria chamar a atenção de vocês. E entrando já de cara no aspecto tributário, eu queria mostrar para vocês exatamente como é que se compõe um tributo imobiliário, né? Ele tem uma parte que é geométrica, né? O cadastro é uma coisa geométrica, né? E eu fico pasmo, e eu até vendo aqui, provavelmente tem professores aí que fazem as graduações de engenharia aqui nessa plateia. Eu acho que eu fico pasmo porque nós não temos nenhuma cadeira de cadastro nos cursos de engenharia e nem de arquitetura. Eu fiz o sanduíche doutorado em Barcelona e numa faculdade de arquitetura, e lá tem 2 cadeiras obrigatórias de cadastro. Como é que alguém vai sair urbanista sem conhecer profundamente o layer mais básico, que é o cadastro imobiliário, que é o desenho da cidade, né? Esse é um detalhe importante, e como eu preciso desse fato gerador, né, do tributo, esse fato gerador é exatamente o cadastro, é o desenho da cidade. E isso é só negado nos cursos de engenharia. Eu, pelo menos, nunca vi no meu curso de engenharia nada sobre cadastro. Eu fui aprender cadastro no meio do caminho, e eu acho que aí tem um espaço incrível nas prefeituras para ser ocupado por engenheiros e arquitetos tranquilamente. Outra questão importante é a base de cálculo, né? Um tributo tem fato gerador e tem base de cálculo. A base de cálculo é uma avaliação, e a avaliação é uma técnica. A avaliação não é um chute, não é um achômetro. Esse é um problema sério que a gente vê em alguns lugares. Todo mundo acha que avalia, mas, na verdade, a avaliação, tu não pode achar nada, muito pelo contrário, tem que ser um cara sem sorte, né? Então, repara, de um lado eu tenho um fato gerador, que é coisa de engenheiro, e de outro lado eu tenho uma base de cálculo, que é coisa de engenheiro de avaliações. Ou seja, a engenharia está muito metida no aspecto tributário. E a questão do direito, também o direito, na hora de descrever o direito, a gente tem muito da engenharia, porque fórmula matemática não tem como descrever senão com fórmula matemática. Ou seja, essa é uma coisa importante. Então, esse fato gerador, né, a necessidade do engenheiro nas prefeituras. E a base de cálculo, a necessidade do engenheiro de avaliações. E aqui que eu queria dizer, mostrar, né, e é por que a gente bate tão forte nessa tecla nos cursos de pós-graduação, porque engenheiros e arquitetos, via de regra, não conhecem essa matéria, porque não fez parte desses currículos, né? Esse, então, é uma chamada importante. E aqui que eu queria colocar essa ligação do engenheiro e a tributação. Primeiro, algumas perguntas, né? Até andei perguntando, ver se conseguia essa informação. Quantos engenheiros têm como primeiro emprego a prefeitura, né? Eu mesmo comecei minha vida na prefeitura de Cachoeira, minha terra natal,
trabalhando a primeiro emprego, né, como vários colegas meus que eu fiquei sabendo disso. Outra questão importante, desses engenheiros, quantos trabalham no setor de avaliações? Quem é que faz a avaliação de TBI, por exemplo, numa prefeitura municipal? Essa é uma pergunta interessante. Né? Eu fico vendo a preocupação de desemprego e tudo mais. Quantas prefeituras têm profissionais de avaliação trabalhando nos seus quadros? Né? Isso aí é uma coisa que dá para saber. E eu tenho sempre cuidado nos cursos de pós-graduação, perguntar para as pessoas o que elas acham do IPTU, se está certo ou se está errado. E o que eu vejo é as pessoas dizendo que está caro, mas não sabem por que está caro. Só que está caro, porque pagar imposto é muito ruim, ainda mais num país que se paga tanto imposto. Agora, o problema não é pagar está caro ou está barato. A resposta que eu estou buscando sempre é saber se está justo. E o imposto, o mais importante do tributo, é estar justo. Né? Outra questão que eu também gostaria de falar aqui, estou operando mal aqui meu negócio, por que que a gente não vê nenhum CREA participando dessas questões de planta de valores, de tributos imobiliários? Né? Quando a gente vê a OAB sendo sempre atuante em qualquer questão legal da área do direito, a gente não vê o CREA falando sobre justiça tributária, sobre tributação imobiliária e assim por diante. Esse é um detalhe que acho que é importante, que é chamar a atenção de vocês. Então, primeiro eu queria falar um pouquinho sobre avaliação. Né? Talvez nem todos os colegas aqui saibam o que seria avaliar. Né? O que é avaliar um imóvel, por exemplo? Né? Então, o Aurélio diz que avaliar é apreciar, estimar, calcular, enfim. O Aurélio diz um monte de coisa de o que é avaliar. Né? Agora, o seu Aurélio não entende nada de avaliação, não é engenheiro, ele conhece muito português, mas não sabe o que é avaliação. E aqui em Porto Alegre, nós tivemos a felicidade de ter o presidente do Tribunal de Tassaciones da Argentina. Na verdade, na Argentina, quem avalia valores judicialmente são engenheiros e desembargadores. Aqui no Brasil, o perito sequer é parte do processo. Né? Essa é uma diferença interessante da Argentina para o Brasil. E esse professor Dante Guerreiro deixou para nós aqui, em 1978, uma definição preciosa, sintética e completa de avaliação. Ele dizia, no seu castelhano simpático, né, que taçar é comparar. E eu acho que essa é a definição importante de avaliação. Eu não sei se todos aqui vivem de avaliação, e eu queria mostrar exatamente o que seria uma avaliação. Né? Repara que eu peguei no Google isso aqui, isso eu peguei no Google. Olha só, e o Google sendo a sabedoria universal, como está mal a nossa classe. Né? Ou seja, o cara dizendo que a casa pelo comprador, a casa pelo banco, que até a gente concorda, mas a casa pelo avaliador. Pô, o engenheiro avaliador não pode ver a casa diferente do que ela é. Né? E nós somos profissionais que estudamos para ver a casa exatamente como ela é. Né? Então, esse é um detalhe importante. E depois ali mostra como é que a prefeitura vê a casa do cara, que é também uma tremenda falácia. Né? As prefeituras sabem muito pouco do valor, né? e avaliam sempre a menos e não a mais. Né? Então, é preciso entender como é que funciona essa questão. A avaliação, ela é manifestada pelas externalidades do imóvel. As externalidades mostram a avaliação. Eu, olhando essa figura aqui, o mapa mundi, eu consigo enxergar que, por exemplo, a Europa vale mais que a África, ou que os Estados Unidos vale mais que o Brasil, porque a luz é uma variável, né? E eu consigo enxergar isso. E eu consigo enxergar mais coisas, por exemplo. Quando eu aproximo mais, eu consigo enxergar que o litoral vale mais que o interior. Porque é assim que é, o homem foi atrás da água. Mesmo que não seja uma água de bebê, ele foi atrás da água e ele vale mais perto da água. E assim a gente vai entendendo o valor. O valor, então, avaliar é uma arte que precisa ser estudada e não só ser colocada numa lei 5.194 dizendo que é exclusividade de engenheiro arquiteto. Não é. Não é. É de quem estudar, e engenheiro arquiteto, certamente, estudando, tem muito mais vantagem em relação aos demais. Então, como é que eu avalio? Né?
Eu avalio para um monte de coisa, para comprar e para vender, eu tenho um valor. E se eu tiver que fazer uma avaliação de uma hipoteca ou de uma garantia, eu tenho um outro valor, porque o banco quer que seja um pouco a menos, porque se o cara não pagar, ele quer vender ligeiro. E se eu avaliar, por exemplo, o aluguel, eu tenho um outro valor, que é um percentual daquele valor do imóvel, e que o mercado também me dá. E o mercado sabe isso muito bem. E se eu quiser avaliar, por exemplo, para seguro, tem um outro valor, que a seguradora não segura terreno. Então, é só a edificação. E depende do tipo de edificação, alguma fundação não tem cobertura de seguro também. E, finalmente, eu tenho uma construção. E aqui, quando chega na construção, é uma coisa muito interessante, pessoal. Sabe por quê? Avaliação é que nem palavra cruzada e sudoku. Eu fiquei sabendo, eu dirijo um asilo de velhos há 12 anos. Eu sou presidente de um asilo com 80 idosos. A pior doença daquele asilo é o alemão. A pior doença. O alemão é a tragédia. E eu vou dizer para vocês que os três principais remédios contra o alemão é palavra cruzada, sudoku e avaliação. E sabe por quê? Porque é sempre a mesma coisa, mas nunca é igual. Palavra cruzada, sudoku e avaliação é sempre a mesma coisa, mas nunca é igual. E eu quero dizer para vocês que eu vou convidar vocês para fazer uma avaliação aqui, tá? Juntos aqui, vamos fazer junto a avaliação. Eu vou tentar fazer uma avaliação bem singela aqui. Isso aqui é uma casa com um terreno de 400 metros quadrados, que o valor unitário é R$50, tá bem? E aqui a edificação tem 50 metros quadrados, é uma alvenaria simples, R$1.000 o metro quadrado, e o estado de construção é regular, idade de mais de 30 anos, tá bem? E eu queria que nós fizéssemos então essa avaliação juntos, tá joia? Então vamos avaliar esse terreno aqui. Esse terreno aqui tem 10 por 40, tá? Então, vamos avaliar aqui esse terreno. O terreno vai ser a área do terreno vezes o valor do metro quadrado, certo? E a edificação vai ser a área construída vezes o valor unitário vezes uma depreciação. Que a gente tem vários métodos de depreciação, um deles chamado Rosaidec, que a gente entra com estado de conservação e percentual de vida útil e acha o percentual de depreciação, tá bem? E no final eu vou somar os dois. Alguém vai dizer, ah, tem mais um fator aí, mas vamos deixar esse fator igual a 1, para ficar mais fácil, tá? Para não complicar a vida, tá bem? Então vamos fazer a avaliação. Nosso terreno tem 400 metros, vezes 50, R$20.000. E aqui todo engenheiro é bom porque entende ligeiro, tá? Agora vamos fazer a avaliação da prefeitura, 50 metros vezes 1.000, vezes 0,5 é o fator de depreciação por ser mais de 30 anos e estado regular. Então deu 25 mil, a casa vale 45 mil, tá bem? 45 mil. Agora o prefeito resolve fazer uma avenida, alargar essa rua. E agora nós somos perito do juiz ou engenheiro da prefeitura. Que o prefeito não entende lufas de avaliação e nem o juiz. E nós temos que avaliar agora esse pedacinho aqui, ó. Tá bem? Essa faixa aqui, de 10 metros. Tá bom? Vamos avaliar essa faixa juntos? Então vamos lá. Ó, repara que aqui, quando eu fiz a avaliação, eu fiz pelo método daquela moça de São Paulo, sabe, né? Ela picou bem, botou nas malas, só que nós juntamos, vocês viram. Ela não botou, levou as malas separadas. Nós juntamos o valor. Vamos fazer de novo pelo método da moça de São Paulo, tá? Aqui vamos fazer a avaliação de novo. Então vamos ver, vamos avaliar essa faixa vermelha aqui pelo método da moça de São Paulo, tá? Vamos fazer primeiro o terreno e depois a edificação. A edificação foi cortada ao meio, eu vou ter que fazer ela lá no fundo. E o terreno eu vou aproveitar. 10 por 30, eu vou aproveitar, tá bem? Ele é reaproveitado. Então vamos avaliar por partes. Primeiro o terreno, depois a edificação. Então o terreno é 10 por 10 aqui, dá 100, vezes 50, 5 mil, tá certo? Ou alguém discorda? Tá certo ou alguém discorda? Tá certo. Mas se fosse a faixa lá no fundo, seria 10 por 10, seria o mesmo valor? Repara que a avaliação nunca é igual. É um negócio impressionante. É que nem palavra cruzada e sudoku. Aqui na frente vale mais que 5 mil. Eu não sei bem quanto, que é um método difícil para nós ver agora. Mas é mais que 5 mil, tá bem? Um pouquinho mais. Lá no fundo seria menos que 5 mil. Agora vamos avaliar a benfeitoria. Benfeitoria, eu vou fazer a casa lá no outro lado, então é 50 vezes 1.000 vezes 0,5 dá 25 mil, certo?
Certo ou errado? Hã? A depreciação? Ô chulipa, como é que eu vou construir uma casa em estado regular, mais de 30 anos lá no fundo? Não dá. Tu viu que o chulipa fosse fazer igual, já se deu mal. Quer dizer, isso aqui seria mais que 30 mil, mas está errado, está errado, está errado. Não tem essa depreciação, o colega viu aqui, o colega viu na hora, graças a Deus, esse é o chulipa. Ou seja, está errado esse valor, está errado, está errado. Como é que é então o valor? O valor seria o quê? Mais que 5 mil e aqui 50 mil, somando os dois, 55 mil. Mas só um pouquinho. Se eu avaliar uma casa é 45 mil e não tinha erro, todo mundo concordou. E se eu avaliar uma faixa é mais que 55 mil? É isso mesmo. Isso é avaliação e estudo de habilidade econômica. Avaliação e estudo de viabilidade econômica. Tem que falar para o prefeito que ele não faça isso. Ele não deve pegar essa faixa aqui, não. Ele deve fazer tudo. E aqui no espaço sobrado ele bota ciclovia, espaço kids, espaço de ginástica, praça. Porque é mais barato expropriar tudo do que uma faixa. E é assim que funciona. E aqui um engenheiro de avaliações. Isso é, como disse o professor anterior, engenharia é isso. E avaliação, vocês viram, a mesma avaliação, na primeira, nós usamos o método de reedição. A prefeitura tem depreciação. Na segunda, nós usamos o método de reprodução. Isso tudo está contemplado pela norma. E a gente vê que a avaliação, apesar de ser simplesinha assim, ela não é fácil. Está bem? Muito bem. Então, outra avaliação que a gente faz é a avaliação de cidades para fins tributários. E é essa que eu vim falar para vocês. E essa avaliação, ela exige muito mais atenção. Sabe por quê? Porque nós, engenheiros, fomos adestrados na escala 1 para 50. E eu não consigo enxergar uma cidade na escala 1 para 50. É, o colega riu, mas é verdade. É, a escala 1 para 2000 a gente não domina. Não fomos treinados por ela, pela escala 1 para 2000, e nós temos que enxergar a cidade na escala 1 para 2000. Tá bem? Então, esse é um detalhe importante, que eu preciso enxergar a mesma coisa, né? Aliás, eu fiz uma separação de avaliação individual e avaliação coletiva com matemática moderna, teoria dos conjuntos. Eu estou vendo que tem um monte de cara de cabeça branca que nem eu aqui. Eu me lembro que nós fomos, a nossa geração de cabeça branca, fomos beneficiados com teoria dos conjuntos, a grande revolução da matemática brasileira. Foi uma coisa maluca. Eu me lembro que a minha mãe comprou até um livro novo, meu irmão não tinha, eu ficava só com livros do meu irmão. E esse é o único livro que eu tive, matemática moderna, teoria dos conjuntos. Um negócio tão maravilhoso que eu só fiz um slide na vida, que é esse aqui. Então, por favor, preste atenção nesse slide. Serviu para mim a vida toda só para isso, só para fazer esse slide. Então, se eu quero avaliar um bem qualquer, eu pesquiso uma amostra e a norma diz que o meu avaliando tem que ficar circunscrito pela amostra, ou seja, eu não posso extrapolar o domínio da função. Na avaliação coletiva, eu faço o quê? Eu pesquiso uma amostra, seja do bem que for, e eu avalio o universo. Portanto, eu extrapolo sempre. Está bem? Então, essa é a diferença de avaliação coletiva e avaliação individual. As duas dizem a mesma coisa, só que uma com mais precisão. Né? Essa é a ideia. Aí, eu falando agora para os colegas mais novos e também até para colegas mais velhos, que já estão com um problema de labirintite, a avaliação dá para fazer com labirintite e tudo. O que a gente faz? Quem é que nos contrata? Os bancos nos contratam. Como é que é? Não entendi. Aqui? Tá bem. Tá bem. Tá bom. É que eu estou saindo da câmera, tá bom. Ali, ó. Tá bem. Tá bom, aqui é falta de prática. Eu dou aula caminhando entre os alunos. Então, os bancos são o nosso principal cliente. Qual é o problema do banco? O banco nos paga pouco, mas nos paga, né? Tem o lado ruim, mas nos paga certo. O outro lugar que a gente trabalha muito é no judiciário. Né? Existe um espaço muito grande aí para peritos judiciais. Né? E, finalmente, as empresas que trabalham com ativos imobiliários, todas elas. Né? E, hoje em dia, toda empresa, mercado, rede de farmácia, rede de postos de serviço, todas elas demandam aí ativos imobiliários, precisam saber valor. E um lugar que a gente trabalha muito
e precisa muito do profissional de engenharia são as prefeituras. Aliás, as prefeituras é o lugar onde tu tem mais trabalho, né? É a empresa brasileira que mais faz avaliação, são as é a prefeitura municipal da sua cidade. Ou nós temos aí 5.500 e tantas prefeituras, então imagina aqui a quantidade de trabalho para engenheiros que nós temos nessa área de avaliações em cada prefeitura. E isso são todos os tributos que demandam a base de cálculo, ou seja, qualquer tributo depende de identificação do fato gerador e da base de cálculo. Tem mais um problema aí, né? A lei, a Constituição Federal diz no artigo 150 que é vedado aumentar tributos sem presença de lei. Então, o que aconteceu? E aqui que eu vejo também a nossa pouca representatividade de engenheiros na Câmara Federal, por exemplo. Porque o parágrafo 2º do CTN, artigo 97 do CTN, diz lá que não constitui uma geração de tributo, para fins disposto aqui lá, a atualização do valor monetário da respectiva base de cálculo. O que aconteceu com isso? O que esse artigo fez? Esse artigo fez com que os prefeitos não fizessem mais planta de valores. Então, por exemplo, é uma conta bem simples aqui, ó. Eu tenho um imóvel, dois imóveis, tá? Um está avaliado para menos e outro está avaliado para mais. Isso é muito comum acontecer nas prefeituras. Um para mais, outro para menos. Essa diferença aí, a gente chama de iniquidade. Opa, aqui, ó. Dois é a iniquidade. O que o prefeito faz? Ele, em vez de apagar essa conta e fazer de novo, ele bota uma inflação, que não é aumento de tributo, e isso aqui passa para 3,3 e esse para 5,5. Ou seja, o que ele faz? Ele aumenta a iniquidade para 10%. Ou seja, toda a inflação que ele botou para aumentar tributo, e isso acontece com a prefeitura de toda a cidade de vocês. E isso aqui que o CREA poderia fazer, que a Associação de Engenheiros poderia fazer, para fazer a avaliação corretamente. Porque aqui, esse tinha que baixar e esse tinha que aumentar. Pô. Eu chamo esse artigo de artigo Pôncio Pilatos. Né? O prefeito lava as mãos e vai levando assim. Para vocês terem uma ideia, a planta de Porto Alegre é a mesma há mais de 20 anos. Para vocês terem uma ideia, a planta de Porto Alegre é a mesma, só tem a inflação. Ou seja, tributariamente falando, Porto Alegre está indo como se fosse uma tábua. E a gente sabe que o mercado imobiliário tem pontos de investimentos grandes aqui e desinvestimentos aqui. Né? A gente conhece em qualquer cidade do Brasil assim. Muito bem, então, o que mais que eu podia falar para vocês dessa área do tributo? Eu falei da parte do valor, né? E a parte geométrica, eu tinha que falar um pouquinho mais dela. Né? Então, como é que funciona a parte geométrica? Né? A parte geométrica é esse desenho aí da cidade que nós chamamos de cadastro imobiliário ou cadastro multifinalitário, que, na verdade, ele não serve só para cobrar tributo, né? Ele serve para planejar a cidade. Então, por exemplo, esse problema aí tem em todo o Brasil, né? Esse problema dessa vala aí tem em todo o Brasil. Talvez nós vamos chegar num momento que nós vamos ter aqui um cheiro de enxofre aqui e algumas mosquinhas, tal a modernidade que estão essas coisas de imagem, nós teríamos aqui uma coisa desse tipo. E uma das soluções para esse problema, seria essa daqui. Essa aqui eu estou fazendo homenagem aos rapazes mais antigos aqui, meus colegas, que para quem não, a moçada, isso aí pode acreditar, era um cano de barro, né? Chamado manilha de grés. E assim que se fazia canalização em alguns lugares também. Então, o que acontece com esse cano aí? Esse cano, se ele for muito grosso, ele fica muito caro, fica inviabilizado economicamente. Se tu fizer ele muito fino, ele vai entupir também, fica inviabilizado tecnicamente. Se tu botar ele muito inclinado, ele vai solapar na ponta. Se tu botar pouco inclinado, ele vai razão. Então, na verdade, é uma solução, além de cara, é uma solução técnica. E eu costumo dizer que cadastro é igual esgoto. Prefeito que mexe com cadastro e com esgoto tem que ser olhado diferente. É um cara diferenciado. Né? E eu tenho visto aí, você pode me chamar de velhinha de Taubaté, muitos prefeitos
que tem que ser olhado de forma diferente. Num Brasil cheio de políticos com problema, eu tenho visto muitos prefeitos aí que são realmente interessados nessa área, tanto de esgoto como de cadastro. Porque esgoto e cadastro não dá para inaugurar, né? Ninguém vai numa casa e diz assim, bah, mas que esgoto legal que tu tem na tua casa. Ninguém falou isso. O cara pode dizer que quadro legal, que ninguém fala esgoto legal. Agora, se tiver um baita do entupimento, tá ruim teu negócio aqui, hein, meu? E a mesma coisa é cadastro, né? Cadastro vai numa prefeitura, ninguém diz que cadastro bom tem a tua prefeitura, mas quando está uma esculhambação, tu sai de lá dizendo, pô, que prefeitura esculhambada. É mais ou menos assim, né? Então, eu quero dizer para vocês que cadastro e esgoto, também não dá para inaugurar nenhum dos dois, mas é coisa de prefeito diferenciado. O problema brasileiro é que as pessoas associam cadastro com IPTU, né? Nós, engenheiros, por exemplo, desconhecemos que todos os imóveis da nossa cidade estão registrados no cadastro imobiliário. Quer dizer, eu vou fazer obra, eu vou fazer investimento, eu vou fazer avaliação, eu vou fazer o que for e vou lá e meço. E essas coisas estão medidas na prefeitura. Eu vou remedir, eu vou gastar um dinheiro. Isso está pronto lá na prefeitura, está no cadastro, né? E esse cadastro fica lá na prefeitura servindo só para IPTU. Isso aqui estava lá em Bagé e o pessoal até já tirou isso de lá, né? Mas estava lá para mostrar como isso aí é forte, essa influência, essa filosofia. Isso aqui eu peguei na Veja, olha só. De acordo, caiu um prédio lá no Rio de Janeiro, de acordo com o cadastro IPTU do Rio. Quer dizer, repara a filosofia que nós temos no Brasil de achar que cadastro é sempre IPTU. Né? Na verdade, cadastro é a grande ferramenta de projeto que nós temos. Né? E outra coisa importante, cadastro é o único registro físico de uma cidade. Né? Isso que eu quero chamar mais a atenção de vocês. O registro de imóveis, e todo mundo pega a matrícula e tira conclusões da matrícula, o registro de imóveis no Brasil não é físico. Tá? Eu quero chamar a atenção de vocês desse detalhe importante. O registro de imóveis não é físico. Quando eu falo isso fora do Brasil, as pessoas me dizem chulipa no te creio. Né? Eu quero dizer para vocês aqui, propriedade, trancou aqui. Ó. Propriedade, segundo o professor Eli Lopes Meirelles, é o mais engenheiro dos juristas brasileiros. Né? Eu sempre aconselho a todos meus alunos a terem o livro Direito de Construir, do professor Eli Lopes Meirelles. Esse livro é obrigatório a gente ter, porque o homem sabia tudo de engenharia, no aspecto legal. E ele define propriedade como domínio mais posse. Ou seja, a matrícula não é a propriedade. A matrícula é somente o domínio. A propriedade só existe quando o domínio for igual à posse, tá bom? Esse é um detalhe importante. E esses cadastros, a gente vê nas prefeituras que a gente tem trabalhado pelo Brasil afora e não interessa o tamanho, eu tenho andado pelo Brasil do norte a sul, nós temos muita informação, né? Ou seja, a cidade legal que está lá no cadastro é sempre menor que a cidade real e tem muita informação que não serve para nada. Né? Ou seja, isso também é uma arte que precisa ser estudada. E tem muito espaço para engenheiros. Esse aqui é um artigo que a gente publicou em uma revista nacional, mostrando a diferença, né, da cidade real e a cidade legal, né? É isso em qualquer cidade brasileira, e é a diferença que esses imóveis sem cadastro, mesmo na cidade que está legal, eu não tenho informação do contribuinte e não adianta nada. Ou até do endereço. Pasmem, mas alguns cadastros não sabem o endereço. E outras têm a edificação com área menor, ou seja, tem terreno e lá na verdade tem prédio. E outras têm terreno com área menor e outras com a tipologia errada. Enfim, na verdade, tem muito trabalho, ou seja, da cidade que está certinha aqui, essa daqui, e para toda ela, é muito pouco de acerto nos cadastros. Ou seja, tem muito trabalho para quem estudar cadastro em qualquer prefeitura do Brasil. E esse cadastro serve para todas as secretarias, né? Por isso que não é só do IPTU. O IPTU é a Secretaria da Fazenda, mas o prefeito precisa saber, o secretário de obras precisa saber, o engenheiro de obras precisa conhecer cadastro, e planejamento, e regulação fundiária, e nome de rua. Vocês não querem imaginar a quantidade de problema de nome de rua. A gente está fazendo agora o recadastramento da cidade de Santa Cruz do Sul, um projeto chamado Mapa da Cidade, um investimento pesado de R$4 milhões, e uma contratação de uma empresa qualificada,
que está vindo aí, que conhece muito a parte de imagem, e nós fomos preparar as ruas. Vocês não querem imaginar a quantidade de ruas com problemas de nomes na cidade de Santa Cruz. Tá? Então, tudo isso está sendo feito agora, ou seja, para evitar os problemas de nome. A prefeitura tem isso. O endereço é fundamental, o carteiro, não é só o oficial de justiça, o carteiro, o entregador de pizza, todo mundo demanda endereço. Né? Endereço é uma coisa fundamental que precisa ser estudado. Isso vem do cadastro. Enfim, todo o resto, assistência social, Bolsa Família, toda essa questão, né, vem do cadastro. Esse cadastro, por exemplo, eu consigo enxergar o layer quadra, mas eu posso ver o layer lote e depois eu vejo o layer identificações, eu vou vendo nas diversas camadas, ou vendo imagem, ou vendo o foto, e eu vou estudando a cidade e as suas soluções. E, por exemplo, se eu quero saber este imóvel, eu vou lá e tenho todas as informações dele, o nome, todo o resto. Né? E eu tenho fotos também, esses softwares hoje permitem tu fazer, é possível tu fazer, conhecer a cidade toda dentro da prefeitura. E outra questão, ele é multifinalitário, por exemplo, esse imóvel aqui é uma escola, né? E eu quero saber onde estão os alunos estão aqui. E nesse imóvel tem 3 alunos, quer dizer, não tem nada a ver com o IPTU aqui, o que quer saber, a diretora quer saber quantos alunos tem nessa casa. E assim eu faço para a educação, faço para a saúde, faço para a assistência social e assim por diante. Ou seja, é incontável o número de aplicações de um cadastro, tá bem? Normalmente os prefeitos me chamam para aumentar a receita, né? O prefeito me chama para aumentar a receita, ele está apavorado. E eu digo, ah, prefeito, só tem 3 maneiras de aumentar a receita. Só mexe no cadastro, mexe na alíquota ou mexe na planta. Se você quer só aumentar a receita, você não precisa de mim. Só aumenta a alíquota, né? Aumenta a alíquota e está pronto. Né? Só que isso aqui ele não quer, porque isso aqui é tiro no pé. Né? Isso aqui. Então, as outras maneiras que sobram é exatamente coisa técnica. Cadastro e planta. E aqui tem muito trabalho. Eu digo para os meus alunos que se eu tivesse 30 anos menos, eu não hesitaria em fazer uma empresa de cadastro. Não hesitaria em fazer uma empresa de cadastro. Porque todas as prefeituras brasileiras estão demandando cadastro. Ou seja, e essa é uma atividade muito, muito, muito interessante. Porque tu faz um cadastro, daqui a 4, 5, 10 anos ele está desatualizado, tu volta no mesmo lugar para fazer o mesmo cadastro, atualizá-lo. Então, tu vai fazer aí várias vezes, voltar naquele lugar e, evidentemente, com conhecimento maior cada vez. Essa é uma ferramenta interessante que eu acho que as engenharias precisavam dar mais atenção a ela. Como é que se calcula o IPTU? Para vocês entenderem mais ou menos, para quem nunca viu como é que se calcula, o IPTU é o seguinte, eu vou somar todos os terrenos da minha cidade baldios e somar todos os prédios. Seria uma avaliação da cidade sem as ruas, sem as praças. Multiplicando por uma alíquota territorial, por uma predial, eu tenho o valor do IPTU. Se isso for muito caro, ou eu baixo a alíquota, ou eu reduzo esse percentual aqui, que é uma decisão política. Portanto, eu tenho uma parte que é técnica, né, a medida e o valor, e eu tenho uma parte que é política, que é a alíquota e o percentual do venal que eu vou tributar, que isso aí é uma decisão política. Então, pessoal, eu quero dizer para vocês que planta e cadastro não aumenta tributo. E quando eu mostro a aula de planta de valores, que a gente calcula uma planta, a gente vê que planta é um instrumento de decisão empresarial, de edificar aqui ou edificar aqui. Aqui é mais caro, mas eu posso vender melhor do que aqui. E é isso, isso é planta de valores. Ou seja, seria o Sinduscom, a Associação dos Corretores de Imóveis, todos deveriam demandar uma planta de valores. Todos deveriam demandar. Porque planta é uma grande ferramenta de gestão imobiliária. E é isso que a gente tenta mostrar nos cursos e os colegas dessa área ficam interessados, tá bem? Então, o cadastro, né? O pessoal me pergunta muito, como é que é? Vale a pena investir em cadastro? Os prefeitos me perguntam. Cada metro que ele faz, além do aspecto tributário, que ele vai tributar e receber, ele vai conhecer a cidade. Os benefícios indiretos nem se fala. Né? Ou seja, em quanto tempo eu consigo recuperar o investimento? No primeiro ano eu recupero o meu investimento.
Eu costumo dizer para o prefeito que ele vai usar a sofisticação que ele quiser. Quer dizer, como é que ele vai fazer? Vai fazer com aerofotogrametria? Vai fazer com imagem de satélite? Vai fazer do jeito que ele puder, né? Se ele não tiver dinheiro para comprar uma trena, mede a palmo, né? Mede a palmo. Mas mede, né? E os prefeitos que fizeram isso se deram muito bem. Obrigado. Outra questão também importante, que o pessoal me pergunta, o aspecto político, né? E esse negócio do imposto, esse negócio do imposto não pega mal? É lógico que tem ônus com o imposto, mas tem bônus, né? Porque no recadastramento fica sabendo quantos imóveis não são titulados na sua cidade. Para vocês terem uma ideia, aqui em Camaquã, pertinho aqui, João Carlos Machado era o prefeito na época, ele fez um recadastramento, tinha um loteamento lá com 280 imóveis que ele deu a escritura sem custo nenhum. É uma lei também que está nos avisar, a 10.931. Essa é uma lei importante para a engenheira, a 10.931. Ela é muito importante. E o CREA não divulga essa lei. Essa lei tem trabalho para muito engenheiro. A 10.931 tem que dar trabalho para muito engenheiro. E ela fala de execução fundiária. E este prefeito, né, entregou em 8 meses 280 escrituras para um loteamento que estava ali há 40 anos. Imagina a repercussão disso. E a repercussão técnica disso, porque isso foi publicado pelo Lincoln Institute para a América Latina e depois foi publicado pelo Unabitat para todo mundo, esse trabalho que a gente fez lá em Camaquã, né? Eu mostrar para vocês que esses trabalhos são singelos, mas não tem só ônus, não tem bônus, né? Como é que se altera isso? Evidentemente que tem que fazer um diagnóstico, e esse diagnóstico a gente vai aí estudar cadastro, enfim, né? Planta e tudo mais, né? Muito bem, o que eu queria dizer para vocês é que planta, não aumenta tributo, planta de valores. E quando o pessoal diz assim, vão revisar a planta de valores, vão aumentar o tributo. Não, o que tu sabe que vai aumentar tributo é quando não faz planta. Aí tu sabe que vai aumentar tributo. Porque aí o cara vai botar a inflação, vai aumentar a inflação. Agora, a planta aumenta a justiça. Ela pode aumentar de uns que estavam muito baixos e baixar de outros que estavam muito altos. Ou seja, trata desigualmente os desiguais. Agora, corrigir por inflação, trata igualmente os desiguais. Isso é desigualdade. Essa é a diferença de planta e de correção por índice de inflação, que é o que mais acontece, é isso daqui nas prefeituras. Eu fiz uma tese de doutorado, eu estudei a tributação do Rio Grande do Sul. Dos 496 municípios da época do Rio Grande do Sul, 90% tinham planta com mais de 10 anos. Se repare aí quanto trabalho se deixou de fazer e quanta injustiça se cometeu ou está se cometendo só aqui no Rio Grande do Sul, imagina para o resto do Brasil, né? Porque em alguns lugares, por exemplo, eu tenho trabalhado no Acre, por exemplo, tudo o que fazer na cidade de Rio Branco, na parte diz respeito a cadastro, né? Eu fui para Teresina para fazer uma análise da planta, o problema era cadastral. Em Cuiabá, a mesma coisa. Então, é isso que eu quero chamar a atenção de vocês, que tem muito trabalho nessa área e tem muito pouco conhecimento nessa área. Esse é um problema sério que a gente tem. Então, o que a gente tem proposto, né, incluído aí, né, nos cursos de pós-graduação do IPOG, por exemplo, nós temos uma cadeira de avaliação, né, o curso de avaliação são várias cadeiras de avaliação, mas nós temos uma cadeira de avaliação tributária, ou seja, planta de valores genéricos. Essa cadeira ela junta aqui, planta de valores, ela junta a parte de cadastro e tributação, né? E aqui na Escola de Gestão Pública da FAMURS, a gente tem, então, isso aqui dividido em 4, né? Mas esses cursos são dados no nível técnico para prefeituras, né? A Escola de Gestão Pública da FAMURS, ela tem isso em prefeituras. O IPOG, que trabalha nessa parte de pós-graduação, ele tem uma cadeira de planta de valores, que a gente tenta juntar, então, tudo isso e uma cadeira de avaliação de imóveis. E essa aqui a gente junta cadastro e tributação, pelo menos dá algum conceito para os alunos, né? Ou seja, essa é uma área que nós temos pouca informação nos cursos de graduação, né? E na Espanha, por exemplo, a gente tem isso muito forte, né? Ou seja, há uma presença, o gestor municipal, o gestor de planejamento urbano, tem uma formação
de econômica, de avaliação e uma formação tributária mais aguda, não é isso? Muito bem, então, era isso que eu tinha para vocês e ficar à disposição aí algum colega que queira mexer nessa área. Eu quero dizer para vocês que eu fui mexer nessa área por acaso em 1977, eu fui num congresso de avaliações em Curitiba e eu troquei de chave com um senhor bem velho, que provavelmente era bem mais novo que eu agora, mas eu achava ele muito velho. E eu, então, eu no quarto, eu troquei de chave com esse cara. E na volta, no voo de volta de Curitiba para cá, no voo da Cruzeiro, Cruzeiro não era uma revista, nenhum dinheiro, era uma companhia aérea, pode acreditar que tinha aqui na Cruzeiro. Ele me chamou e perguntou se... Eu dizia que eu era engenheiro civil de Cachoeira, né? Ele perguntou se eu queria ser o engenheiro credenciado da Caixa Econômica Federal de Cachoeira e região. E eu fui credenciado na Caixa Econômica Federal, como avaliador da Caixa, por altos conhecimentos de troca de chaves, em 1977. E isso virou a minha profissão, né? Abracei a vida toda. E em 84, eu fui trabalhar em tributação e foi um casamento perfeito. Um belo dia, não tinha mais nem prancheta no escritório e fui fazer avaliação para esse Brasil afora aí, de tributos. E esse é o meu apostolado, ser tributador. Eu sou, portanto, um Mateus invertido, não é bem? E fico à disposição dos senhores. Senhoras e senhores, nós bem que gostaria de agradecer ao nosso renomado palestrante, professor engenheiro Luiz Fernando, pela sua brilhante exposição e que nos trouxe excelentes ensinamentos. E agora, então, dando prosseguimento, nós gostaríamos de facultar a palavra para duas perguntas apenas, dado o avançado da hora. Boa tarde, professora Chulipa. Tive a honra de ser seu aluno. Esperamos novamente que o senhor retorne a Bagé. Fez uma bela de uma lembrança da nossa placa ali junto à prefeitura. A minha pergunta é o seguinte: o senhor comentou que é um mercado enorme, nós engenheiros, principalmente engenheiros civis, e principalmente na área de avaliações. Que tipo de recomendação o senhor sugeria tanto ao CREA ou CONFEA da obrigatoriedade da cobrança de estar lá na prefeitura onde faz o cálculo do IPTU tem um engenheiro de avaliações? O que eles alegam hoje? Dizem, não precisamos do engenheiro porque é só a fim de tributo. Não precisa, quem faz a avaliação é um leigo. O senhor conhece muitas vezes que é a realidade de muitos municípios. Qual seria a sua orientação que a gente possa implementar junto às prefeituras, junto aos prefeitos, uma parceria com a FAMUR, de fazer a cobrança de ter um profissional da área de engenharia na parte da formação da nova planta de valores ou da cobrança do IPTU nas cidades que necessitam? Bom, essa tua pergunta para mim é um assunto importantíssimo, né? Eu começaria pelas faculdades de engenharia. Eu começaria tentando qualificar engenheiros avaliadores, em primeiro lugar. Né? E me parece que essa cadeia de avaliação é obrigatória nos cursos de avaliação, de engenharia. E eu tenho uma ideia, uma vez fui fazer a planta de valores de Cascavel e fui falar para uma plateia de 30 pessoas e eu perguntei se alguém entendia de avaliações e ninguém atendia. E eu perguntei para o cara, pô, tipo, botou o pessoal aqui que não é de engenharia? Os 30 são engenheiros arquitetos de Cascavel. Ninguém trabalhava com avaliação. Então, vocês têm uma ideia que como essa nossa área está pouco explorada nesse aspecto. Então, eu começaria nos cursos de avaliação. Um presidente do CREA, um tempo atrás, resolveu exigir a RT do ITBI. Foi um tiro no pé, né? Foi um tiro no pé. Porque imagina, tu está num município que não tem nem engenheiro. Então, realmente, essa equação é meio complicada. Eu só acho que nós temos que mostrar o nosso valor, ou seja, toda vez que a gente participa de uma cidade e mostra da avaliação, e mostra da importância da vistoria do ITBI, por exemplo, da vistoria, do cara ir ver o imóvel, não existe avaliação sem vistoria, e esse hábito ser fortalecido, a arrecadação mudou. Em Santa Cruz do Sul, por exemplo, todas as avaliações têm vistoria. A arrecadação de ITBI aumentou barbaridade. Em Pato Branco, mesma coisa. Então, assim, ó,
O que eu tenho feito nos municípios, e eu trabalho na FAMUS há muitos anos, como professor da Escola de Gestão Pública, nesse sentido, um trabalho meio de formiguinha, mas é fomentar a estruturação de um setor de avaliações. Ou seja, é preciso que a cidade de porte médio tenha alguém pensando só em avaliação. Tu viu ali, não é IPTU só, é ITBI, contribuição de melhoria, desapropriação. A prefeitura demanda avaliação todos os dias. Então, eu acho que temos que trabalhar, não trabalhar como solução, né? O CREA mostrar como solução, as inspetorias. Eu acho que nós somos úteis, não precisamos de obrigatoriedade, nós somos úteis, eu acho, engenheiros de avaliação. Eu quero dizer para vocês que tem trabalho nessa área, é uma barbaridade. Assim, ó, tem trabalho direto. É só ver. Agora, lógico, até um prefeito perceber da importância disso, nós temos um tributo chamado contribuição de melhoria. Você sabe por que não é cobrado contribuição de melhoria? Porque não se sabe calcular valorização imobiliária, que é um laudinho bem comum. Então, e a contribuição de melhoria é o tributo mais justo dos três, porque imposto a gente paga e nem sempre recebe. Contribuição de melhoria, não. Tu paga depois que tu recebeu e menos que tu recebeu. E aí as prefeituras não pegam, porque não tem engenheiro para fazer. Então tem muito o que fazer nessa área. Muito. Ótimo. Chulipa, é uma complementação à pergunta do colega de Bagé. Em parte, tu já comentaste. Não tem dúvida que, em primeiro lugar, é o conhecimento, é o desenvolvimento profissional na área de avaliações. Mas o CREA do Rio Grande do Sul criou um ato normativo, que tu fizeste comentário, exigindo que as avaliações de ITBI sejam feitas por profissionais habilitados, legalmente habilitados. Mas, por outro lado, tem a questão de, apesar de ter uma demanda enorme nas prefeituras para o trabalho, tem muitas prefeituras que não têm profissionais. Então, eu queria que tu comentasse esse problema, a solução que tu vês para essa situação. O fato de muitas cidades pequenas não ter profissional e uma ferramenta que se teria, pelo menos da parte legal, da exigência de que as avaliações sejam feitas pelos profissionais. Tá, eu queria dizer para a tia que não são só as prefeituras, não. Você sabe que no Brasil o Estado tem o ITCD, que pega doações e heranças, né? E não sei se vocês estão percebendo, a alíquota de ITCD duplicou. Vocês perceberam ou não perceberam? Era 4, já está 8. E vou dar uma notícia bem ruim para todos aqui, para nós. Chegaremos a 20%. Mesmo nível dos Estados Unidos. Esse é o projeto. Então, imagina que o Estado tem avaliações em todo o Estado, no Estado e nos municípios. Ou seja, tem muito o que fazer nessa área. Eu dei um treinamento agora recente para a Receita Estadual, aqui do Rio Grande do Sul e do Mato Grosso. Só para exatores, só para auditores, que são chamados hoje, para cuidar do ITCD. Eles estão preocupados com a avaliação. Todo mundo está vendo que a avaliação é uma arte. Nenhuma empresa que mexe com ativo imobilizado hoje faz assim, ó, vou comprar aqui, vou vender ali. Não tem mais isso. Esse cara que fez esse patrimônio antigamente não existe mais. Eu tenho, de vez em quando, avaliado patrimônios de pessoas que fizeram a Machado, mas não tem mais isso. Com relação à prefeitura, o que eu quero dizer? Eu acho que a pergunta de vocês casa. Vocês podiam fazer juntar e é uma pergunta só. Porque começa na engenharia, começa no curso de engenharia. E eu tenho discutido muito com o Marcelo, nosso presidente. Marcelo é mais presidente, mas para mim é meu presidente sempre, no IBAP. Nosso problema é esse. Nós não podemos defender que o engenheiro faça avaliação se o engenheiro não sabe fazer avaliação. Nós temos que defender o engenheiro faça avaliação, um engenheiro que sabe fazer avaliação. E é isso que nós precisamos fazer. Nós precisamos botar uma cadeira no curso de engenharia para dizer para o cara, olha aqui, ó, tu tem que conhecer a avaliação. Porque e eu digo para um arquiteto, não adianta um arquiteto fazer um projeto maravilhoso e não ser viável economicamente. E a avaliação é um estudo de viabilidade econômica. Nós vimos aqui agora, naquela avaliaçãozinha aqui, que eu mostrei para vocês que é só um exemplo que eu faço em aula, e é eloquente, porque a avaliação exige conhecer métodos, e o método nem sempre é o mesmo. Exige conhecer pesquisa, exige banco de dados. Até faço uma brincadeira no banco de dados, mas banco de dados é uma coisa muito séria. Eu preciso ter um setor de avaliações pensando em dados.
As prefeituras que eu tenho trabalhado, que eu tenho passado, por exemplo, Santa Cruz, Santa Maria, tem um banco de dados. As pessoas estão... Tu vai lá e diz um número para eles, para ver se ele baixa 400 transações, te digo, não é esse, é isso aqui. Porque eles fizeram um banco de dados. As prefeituras que fazem isso se dão muito bem, obrigado. As que não estão fazendo isso, eu lamento informar, vão ter que fazer, vão ter que chamar profissionais. Quando eu fiquei perito, eu fui para a Cachoeira, fiquei avaliador da Caixa, fui trabalhar no fórum. Tinha muito pouco trabalho no fórum. Sabe o que eu fui ser? Avaliadora DOC do fórum. Porque antes era um cara qualquer lá. Aí comecei a fazer laudo lá caprichado. Ah, mas tem que ter laudo assim, desse padrão. Era um padrãozinho melhor que já existia lá. Eu acho que nós vamos nos impondo. Nós vamos nos impondo por condições muito menos legal no aspecto real. Eu acho que eu não posso exigir de Fortaleza dos Valos. Eu não sei que tamanho está a Fortaleza dos Valos, faz tempo que eu não vou lá. Mas era pequenininho quando eu conheci a Fortaleza dos Valos. Eu não sei, eu vou exigir de Fortaleza dos Valos a mesma coisa que eu exijo de Caxias do Sul, ou de Bento Gonçalves, ou de Santa Maria. Eu acho que eu não posso fazer isso. Fazer uma lei única, igual para um menor município, Moçoroca, para pegar uma... Não posso. Quer dizer, tem município que não tem, e pior, não tem profissional que conheça a avaliação. Não tem engenheiro que conheça a avaliação. Isso, para mim, é o pior. Eu estou mais preocupado com o ensino de avaliação nos cursos de engenharia, que nós temos que saber que engenheiro não é só projetar e construir. Engenheiro tem que saber viabilizar economicamente. Senão, não é viável. Nós vimos uma aula do professor anterior aqui, todo ele falando em custo. Ele não falou quase nada no aspecto técnico. Ele falou só em custo. E é isso. A avaliação é isso. É essa análise econômica que nós temos que ter e que precisa ser estudada, que não dá para aprender só com o título, com o diploma... Me respalda, não respalda. O diploma de engenheiro não respalda a avaliação. Lamento informar. Bom, gente, encerrada o ciclo de perguntas, nós gostaríamos de reiterar nossos agradecimentos ao professor Luiz Fernando e, em nome da BENC, passar suas mãos uma pequena lembrança. Ok. Muito obrigado pela sua palestra.